Flamengo classificado em cima do Corinthians. Os corintianos estão surtando desesperados ao vivo na Energia 97. Claro que eu não poderia deixar, né, de colocar aqui no canal Michael Fla para você assistir. Clicou agora no vídeo, mas não é inscrito? Já se inscreva em nosso canal, já deixa também aquele like, bora encher esse vídeo de like, rapaziada, porque tá merecendo. A gente tem que curtir com a cara dos corintianos e ativa aí o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo. E também, vai aqui nos comentários, arrasta pro lado, que vai aparecer a opção hypar vídeo. Você hypando o vídeo, gente, aí sim que os flamenguistas vão assistir esse vídeo e vão curtir demais com os corintianos. É bom demais rir da cara do corintiano, né, que estava empolgado com aquela goleada que deram em cima do Atlético Paranaense, né, e acharam que ia fazer isso com o Flamengo. Cara, é brincadeira, tem que respeitar o Flamengo. Gente, a gente brinca e tudo mais, mas não foi fácil, né? Não foi um jogo fácil, graças a Deus deu tudo certo para o nosso Flamengo e esperamos que o nosso Mengão embale, né, com o Felipe Luiz. Tem muita coisa para resolver aí, mas graças a Deus as coisas estão indo, né, aos poucos. Agora vamos assistir aí esse corte do canal Energia 97, já dedico os créditos ao canal. Olha só o que aconteceu com os corintianos ao vivo, se liga só. Martínez é o último homem, tenta meter aqui na ponta direita, o passe não é legal do Martínez, hein? Ele não tem um bom passe, nem curto nem longo, Martínez. Ele é bom no desarme. Depois o Mateuzinho chegou rasgando e meteu pra fora. De Paula, pois não. Eu vi o jogo da seleção venezuelana, o primeiro da data FIFA. Como ele erra passe até na seleção venezuelana. Ele tem uma saída de bola muito deficitária. Ele é bom na marcação, mas pra sair jogando, mamãe. É aquela questão do não se pode ter tudo, né? É. Ele é um exímio marcador, né? Ele destrói realmente ali as jogadas do adversário. Agora, meu Deus, como erra passe, De Paula. Pois é, longo, curto. Mas vamos lá, Martinão. Thales Magno gira pra cima da marcação do Wesley. Já tenta escapar, Gerson na captura dele, fica no chão. O árbitro manda seguir. Daronco manda seguir. Gerson, Coringa, tenta partir, já aciona o Wesley. Na ponta, Gabriel Barbosa dominou, ponta direita, puxou pro meio, passe errado do Gabriel. Charles retoma, tenta partir no contra-ataque. E Yuri Alberto... Léo Ortiz tomou a carteira dele. Arrascaeta tenta carregar pela meiuca. Campo de ataque, aciona Alexandre aqui na ponta canhota. Vai pra cima da marcação do Charles. Fez a falta o Charles. Torcida não gosta. Alexandre fica no chão. Charles fez falta nele. Segundo, o Daronco bombadão, Esgrimes. É, eu fiquei com a impressão ali do braço no peito do jogador da equipe do Flamengo. Empurrão do Charles, número 8, para cima do número 26, o Alexandre. Pelo menos é o que sinaliza agora o Anderson Daronco e marca a falta a favor do Flamengo no campo ofensivo, lado esquerdo. Tem que tomar cuidado nesse jogo aéreo deles aí. Esse Léo Pereira, o Carolino... Ele é embaçado, esse maluco, no jogo aéreo. Ele tá indo pra lá, esse filho da mãe. Caramba, Léo Ortiz também. Tem que tomar cuidado, é o Flamengo. Não tinha achado nada até agora. É a Arrascaeta que ajeita aqui pelo lado esquerdo. Vai chover na área do Coringão. Tem que tomar cuidado. Temos jogadores altos também, André Ramalho. Também por ali, o Gustavo Henrique. Só o Garro na barreira. Lá vem o Arrascaeta, bateu, desvia o gol do Flamengo. Eu falei. Eu avisei. Eu avisei. Tomara, porque foi o Alexandre que meteu a cabeça na bola. Tá dando impedimento o Bandeira aí, Esgrilis. É, deu impedimento o Bandeira, porque teve uma correria, principalmente em diagonal, do Léo Pereira. Não sei se foi ele que tocou na bola, mas eu tô do outro lado e vocês podem até me ajudar com relação à imagem. O Alexandre toca na bola e o assistente não correu quando ele faz a menção do gol. Ele ficou parado, ele não levantou a bandeira. E aí, deve ter falado no microfone da Madonna pro Anderson Daronco, que tá esperando agora o Wagner Rewey. Então ele não corre para marcar o gol. Ele fica ali parado, o assistente número 2, o senhor Rafael da Silva Alves, ele não vai o sinal... Ah, tá impedido, tá impedido. Pode preparar o desgol aí, porque nem o sistema marca esse aí, ô Dedê. Ainda bem.
Vamos ver então, o impedimento vai ser dado do ataque do Flamengo. É, tá impedido, ainda bem, tá impedido realmente. Vamos lá, Daronco, vai, não embaça não. Dá essa porra de impedimento logo, Daronco. Tá demorando pra dar impedimento aí, Sgrilli. E ele vai falar, já tá pedindo pra ligar o microfone dele. Agora eles vão traçar a linha. Não, mas não tem nem como. Me parece o ombro lá em cima do Garro. Tá muito pra trás, tá muito pra trás. Tem meio corpo do jogador do Flamengo, Alexandro, na frente. É só ligar o microfone e falar, ô Daronco. Jogadores do Flamengo fazem a rodinha no Daronco. Fazem a rodinha, ciranda, cirandinha. Daroncão chega pra... Em outros tempos o Daronco já teria afastado, né? Daronco agora tá meio no telão também, hein? Vamos ver o Daronco. Estão falando com ele, estão buzinando na orelha dele. Impedimento marcado! É do Brasil! Disco! É do Brasil! Lá vem Romero, levanta a cabeça, outro cruzamento, desvio pra fora! E o Alberto subiu, meteu pra fora, Sgrilli. É porque o Rossi não tinha encaixado a bola, não. E o Yuri Alberto foi atento no lance, foi lá, brigou com o Rossi e depois na sequência mais uma bola cruzada na área. E o Yuri Alberto cabeceou, a bola acabou saindo. 44 e 50, 0 a 0 e o Rossi não quer mais jogo. Tá na dele. Vai subir agora a placa. 6. Só? Só? Olha, vou te falar, hein? É uns 8 no máximo. Numa... Só? Ixi, jogou a garrafa. Torcedor também. Vou te falar, o torcedor usa pouco a inteligência também, viu? Pois é. Mas foi pouco de acréscimo mesmo. Foi pouco de acréscimo. Mas não tem o que reclamar. Flamengo tá com a menos desde os 30 do primeiro tempo. Não tem o que reclamar o Corinthians. Não dá pra ficar passando pano também, não. Vai ter que resolver agora em 6 minutos. Olha o Daronco, mano. Jogou a garrafa no maluco ali. Que isso? Que agressividade do Daronco. Garrafinha de plástico vazia, inclusive. Tá acabando o jogo aqui em Itaquera. Félix Torres tira de cabeça lá de trás. Pulgar brigou. Valente, o time do Flamengo também. Há que se reconhecer. Rodrigo Garro. Meteu na direita, para Yuri Alberto, a marcação do Léo Pereira. Yuri brigou, Léo Pereira, falta do Yuri. Foi a bandeira que deu lá, Sgrilli. E foi mesmo, porque o Yuri deu o tranco para cima do Léo Pereira. O Léo Pereira foi malaco da bola agora, ficou só esperando o tranco. E o tranco veio. Falta no campo defensivo, lado esquerdo, do Flamengo não tem pressa. 0 a 0. Tem pouco tempo, Corinthians, 47, restando 4 minutos para fazer alguma coisa. Vai sendo abafa no Bumba Meu Boi, não tem outra alternativa aqui. Não há outra alternativa, vai ser na raça. Bidu, carrega essa jogada pro Coringão no campo de defesa, Matheus Bidu já cruza a divisória do gramado. Pedro Henrique aperta na ponta, recebe. Trabalha no meio, solta a bola com o André Ramalho, círculo central. Lá vem o Corinthians, todo o Corinthians no campo de ataque. Coronado vem buscar jogo, recebe. Nossa Jesus. Senhora! Um passe de 3 metros errado e a bola saiu pela lateral. É o desespero do Corinthians. Jogadores dentro de campo desesperados, desorganizados. Controle emocional zero. Se fizer um gol, vai ser no abafa. Nós estamos torcendo por isso. Por um gol sem trabalho, sem bola trabalhada, o gol do abafa. Um gol ali, bate-rebate, um chute, um desvio, sei lá. É o que resta. Lateral batido pelo Flamengo. Sai jogando errado o Flamengo. Giovani dispara, a ponta direita tá sozinho. Fez o break, segurou, cruzou na boca do gol. Não chega Romero. Tiro de meta pro Flamengo, Sgrilli. É, e sempre na tentativa com o Giovani. Giovani entrou bem na partida, fez o cruzamento. O Romero acabou chegando atrasado no lance. Tiro de meta, o Rossi vai demorar. É, De Paula. Aí, não tem muito o que dizer. Corinthians jogou mal.
Vai ter que ser na bafa, no Deus nos acuda, no Bumba meu boi. Na cagada. Rossi vai para a cobrança do tiro de meta. Placar de 0 a 0. Sufoco em Itaquera. Você não deixou o like ainda? Deixa o like no YouTube, quem está no YouTube. Quem está no YouTube, deixa o like aí. Gerson, lançamento na boca do gol. Corta a defesa corintiana. Giovani vai sair jogando do lado direito. Alcaraça na captura dele. Giovani pisou na bola, mas ficou com o Carrídio. Carrídio também entrou naquelas, né? Nossa, todo lentão também. Vou te falar, porque não saiu jogando com o Carrídio, velho. Coronado dispara pelo lado esquerdo. Lá vem Coronado, tenta acelerar o Corona. Jogada individual, passe errado pro Bidu. Bora ficar de graça com o Rossi, que agora deita no chão os gringos. É, meus amigos, olha só o que aconteceu aí, hein? Estão desesperados, estão tristes uma hora dessas, hein? Rapaz, estavam confiantes de que poderiam passar o Flamengo, mas se enganaram, né? Como sempre, os corintianos se iludindo. Olha só o que aconteceu. E aí, meus amigos, o que vocês acharam desse jogo? Vocês acham que poderia ter sido melhor para o Flamengo? Vocês acham que o Flamengo poderia ter feito uma boa partida, vamos dizer assim, uma partida melhor do que fez? Comenta aqui embaixo, deixa a tua opinião, torcedor do Mengão, e é claro, a tua risada, né? Não podemos deixar de zoar os corintianos. Já se inscrevam no canal Michel Fla, já deixa aquele like e ativa o sininho de notificação para você não perder nada, beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Saudações rubro-negras!